primeiro pedaço. O primeiro pedaço. Vai para. Nossa! Muito bem, Rian. Primeiro pedaço. Vai para uma pessoa muito legal, muito querida, que é. Mamãe! Antônio! Ah! Que foi, amor? Ficou emocionado, Rian. Que foi, amor? Amor, olha pra mim. A mamãe também tá chorando. Amor, que foi? Você ficou emocionado? Aí, ele te ama, amiguito.